Nossa, você é louco nessa quebrada aqui nova, mano. Não pega nada. De nada você é muito pra cá, eu conheço ninguém. Tô com vontade de andar de uma bike nesse fio, é bom. Dá um salve nesse tal de pote aqui que me mandaram o contato aqui. Opa, alô? Opa, você que é o tal do pote, mano? Alô? Sou mesmo, o pote, é. Fiquei sabendo que você conhece os caras que tem umas bikes pra vender. Eu conheço um cara que tem umas bikes. Tô precisando, sou novo na quebrada. Vim ontem do Simon Hits, tem como você tá me proporcionando as bikes? É, você é novo aqui na quebrada? Cola aqui na pracinha pra nós trocar umas ideias. Pra colar tal pracinha? Demorou, fechou então. Fechou, vou nessa tal pracinha, eu te trombo. Falou, é nóis. É, tô mesmo. Vamos lá, filho. Hoje o pai vai dar aquele pique na bike. Quem é esse parceiro lá, velho? É um mano aí, novo na quebrada. Qual o nome dele? Tal de Purpita. O que ele queria, João? Queria umas bikes. Nossa, tem umas bikes ali, parceiro. Se te dou um salve nele. Demorou. Vamos lá ver esse tal de pote aí, se esse cara é responsável mesmo, mano. Tô querendo uma bike, faz rota e nada. Pracinha. Aqui, ó. Ô! Oh. E aí, pai? Meu irmão? E aí, suave? Você que é o tal do pote? Eu mesmo. Não, então firmão, e as bikes aí, tá tendo? Vamos ali ver com o mano se ele tem umas bikes. Fechou, vamos lá, pô. Vai ali no Foca Bikes, pai. Quem? Foca Bikes. Foca Bikes? É, como é que nome é esse aí, rapaz? Quero só ver se esse cara é bom. Eu conheci ele aí, ó. Esse mesmo. Esse cara aqui, misterioso assim? É. E suave, quebrado? Mesmo, pai. Rapaz, você que tem umas bikes aí? Tem umas bikes ali, parceiro, ali, ó, pra vender. Tem mesmo? Tem, parceiro. Aro 26, 29, 24. Ô, tem umas aro 20 ali, tem aro 24, tá ligado? 23 também? Tem. E a 50? Tem. Tem também? Tem também. Mas é importado, essa bike é da onde? Esse da Espanha. Da Espanha? Que isso, hein, moleque? É isso mesmo. Fechou, vou encomendar então. Demorou, parceiro. Tem ali, tá jogado ali, fone uso, tá ligado? Não, então fechou então, é nóis. Pode buscar lá? Vamos lá. Demorou, não vai buscar então. E aí, Foquinha, agora tô aqui na contenção aqui, ó. Nós tá aqui na mata aqui, ó. Já tem uma 29 aqui, só tem essa. Esse cara aí tá cagando ali, que vai dar minha bike? Tá cagando não, tô na contenção da quebrada aqui. Ah, caralho, isso, vocês assim é sistemático, moleque. Tá ligado. Caralho, mas cadê a bike? Costa aí, parceiro. Demorou. Costa aí. Que bike é essa aí, meu caro? Tá ligado? Uma Aro 26, a Famec, tá ligado? A Famec? É, a Famec. Que isso, moleque? Importada, estrangeira? Da Espanha, parceiro. Da Espanha? Só quero ver se é da Espanha mesmo, tá da hora. Pode mostrar, tá na hora. Tem como eu fazer um drive aí? Pode deixar. Tem como você pegar pra mim? Peguei. Opa, qual é o seu nome aí, pai? Como é o seu nome aí, parceiro? E aí, parceiro? Calma aí, que eu vou pegar o pote. Caralho, esse cara aqui é sério, hein, mano. Alguém é louco, mano. Contenção aí em cima aí. Caralho. Qual é o seu nome, pai? Satisfação. Pedro, é nóis. Pedro? Fechou. Vou dar um drive tu ali, fechou um drive. Vai lá, dá uma volta lá. Fechou, é nóis. Ela tá com mato, é que ela tá com mato que ela tava tirando a soneca ali, entendeu? Ah, demorou, pai. Não, tava comendo um capim, né? Não é bode não, né? Fome. Não é bode não, né? Não. Demorou então. Fechou. Daí vem portada, banco zero, freadista zero. Fechou. Entendeu, parceiro? Vou dar uma volta, é nóis. Caramba, mó neurose. Queria ir pro pior com meus parceiros, os caras roubou minha bike, trazaram minha vida, tio. Roubei, ó. Olha esse cara, que já tem. Poxa, eu conheço, hein, essa aí, mano. Tá igualzinha a minha, hein, mano. Olha, mano, olha esse cara se achando. Ah, filha da puta, essa bike é minha. Puta, mano. Ei, Foquinha! Caralho, parceiro, que foi, mano? Caralho, perereco, olha lá, mano. Nossa! Ô, mano, por que você tá com o tênis em mim? Ô, maloqueiro, a bike é minha, certo, João? Como que a bike era sua, maloqueiro? Acabei de comprar zero ali dos caras. Ô, mano, acabei de pegar a bike pra fazer um test drive, vou desenrolar, negociar aqui na mão dos caras aqui a bike. Ô, tio, como você tá fazendo test drive, maloqueiro? Com tomate semana passada dos mano aí, João. Ô, como que a bike é sua, rapaz? Mas pera aí então que eu vou chamar os moleques ali e nós vamos fazer deck isso aí. Fechou.
Ei, Foquinha, ei, perereca! Ei, parceiro, que pega? Que pega aqui de novo, parceiro? Pô, o cara falou que a bike é roubada, irmão, mas não era importada. Como assim, roubada, parceiro? Ô, parceiro, fui tomada semana passada, João. Ô, essa bike aqui é importada lá da Espanha, João. Como cê é roubada? Você tá louco? O bagulho é meu, filho. Tá com as minhas marcas aí no bagulho. Você é louco? Será que a bike é importada, né, não, parceiro? O bagulho é meu. Aí, é importada. O negócio é roubado, certo? Então eu vou ligar o parceiro ali. Liga aí, pode ligar. Vou ligar o parceiro ali, vamos resolver essas ideias, demorou? Demorou. Vamos passar lá no mercado lá pra nós comprar uns bagulho pra fazer a janta romântica, pá. Peraí, tá bom. Fala, Pedrinho. E aí, gordão, tem como você me dar atenção aqui, parceiro? Ah, parceiro, o que que pega? Bagulho, ó, minha bike foi roubada semana passada, como eu tinha te falado, certo? Aí os caras veio aqui, ó, acabei de trombar um mano. Os caras tá levando uma, tomaram sua bike? Deu uma sapatada nele pra ele ficar ligeiro, ele caiu aqui, ó, com a minha bike aqui, ó. Não, tem que bater nesse escusão mesmo, ué. Não passa pra não passar fado, não. E tem dois malucos aqui, ó, se pagando com o meu bagulho, falando que eles trouxeram lá de não sei aonde aí, que essas palavras em inglês que eu não sei falar, não, entendeu? Tem como você vir aqui me ajudar a resolver essas o ideias aqui? O cara tá com o Mizuno, nem o Nike, é, mano. É, tá aqui mesmo, tá aqui, batindo esses manos aqui mesmo, entendeu? Olha só, cola aqui pra você resolver essas ideias aqui. Não, pera aí, faz um 10 aí que eu tô chegando aí, João. Não, é isso mesmo, é isso mesmo. E amor, vou lá resolver uma fita dos parceiros ali, eu já volto, tio. Papo. Tá bom, pode ir. 10 segundos. Essa bike aqui é roubada não, já. É portada da Espanha. Maluco tá vindo aí. Vamos esperar esse parceiro chegar então. Maluco tá vindo aí, ó. Vou pôr meu tênis aqui que eu tô aqui nesse vacilão. E eu vou levar até a bike. Ah, tio. Demorou, então. Pô, levanta aí, vai, caralho. E aí, pô? Cadê os caras? Aí, ó, o parceiro chegou aí, ó. O que pega aqui? O que pega aqui? Aí, aí, cuzão, presta atenção nas ideias. Roubado semana passada, certo? Tava falando ali, caminho ali, ó. Esse otário aí, ó, andando com o meu bagulho. Peguei, dei logo uma sapatada na cabeça, dei pra ele cair. Aí ele falou que tava fazendo um test drive aí, ó, que os caras tava vendendo a bike pra ele, certo? Test drive, truta? Ô. Não, mas esses vacilos aqui tá errado nas ideias. Ô, oh, essa bike aqui é lá da Espanha. Então você é o safado aí, metendo louco. Essa bike aqui é do Pedrinho, desde que ele era pequena aí, ó. Desde que ele era pequena aí, eu vi ele roletando a quebrada, ele tá metendo louco. Ô, essa bike é lá da Espanha. Tá metendo louco, tá metendo louco. Essa malandragem aí, irmão. Malandragem? Malandragem. Você quer ali, ó. Você vai dar um bagulho aí, Marcinho. É isso mesmo. Aí, eu vou estar vendo aí que ela pode estar fazendo com você. Tem prova, se eu roubei o bagulho. Eu vou estar vendo com vocês, parceiro. Tá no problema que botar a mão, hein? Eu vou analisar. Eu vou analisar. Tá bom. Eu vou levar uma madeirada. Tava aqui vendo lá da Espanha. Você tá louco? Caralho, os caras tudo estão na mão. Vou sair fora de B, ó. Isso aí vai ficar assim não, viu? Vou voltar. Não, demorou. Aí, outro dia nós vamos resolver essas ideias. Caraca, vamos pro parceiro aí, mano. Vou tacar a marcha aí, mano. Vai embora, parceiro aí. Vai embora. E aí, gordão, taca a marcha pra sua casa, João. Depois nós resolvemos essas ideias. Aí, não vai ficar assim não, você vai ver. Outro dia, amanhã de dia, nós vamos resolver essas ideias. Meio dia eu quero todo mundo aqui. Vai meter bala, filha da puta. E aí, gordão, aí, só agradece, viado. Tamo junto, cara. Aí, vai ficar assim não, hein? Falou, vou tá atacando o mar. O cara saiu lá na mão e eu ainda ganhei uma bike, estourei. Não quer, foca? Pode falar aqui, ó. Tem que gravar de novo pra falar aqui. Pode ir? Sabe o que você vai falar? Treina primeiro. Alô, sou eu mesmo. Fala. Alô? Calma aí, vai. Alô, sou eu mesmo. É, eu tenho umas. Sou eu mesmo. Conheço um cara. Alô? Sou eu mesmo. É, eu conheço um mano. Oi. Alô, sou eu mesmo. É. Alô, sou eu mesmo. Alô, sou eu mesmo. Quem era, mano? Era um mano novo aí na quebrada. Não sei o que fazer. Vai. Quem era, João? Era um mano novo aí na quebrada, um tal de Porpita. Eu ia perguntar o nome. Quem era esse parceiro aí, João? Era um mano novo aí na quebrada. Qual era o nome dele, velho? Tá de porra. Pode vir gravando mais de perto. Vai, cadê, ó?
É. Pera aí, eu que falo. Vai. É, fala da não pode. Três e já. Que eu vou parar de tomar gin. Ah, tá, acho que não, vai. 7 dias por aí, eu e o meu parceiro gordão. Vai, caralho, vai. Vai, assim? Faz uma cara mais viva aqui. Assim? É, pode pá. Eita, caralho. Sim, assim? É. Vai, vai de novo, Bia. Vê se tá bom. Vê se tá bom aí. Porra, é essa? Vai. Assim já, já posso fazer? É. Não, você vai fazer assim. Que puta, é. Caralho, o que foi? Nossa, mano. Qual foi que você tacou o bagulho em mim, mano? Ô, tio, o bagulho era meu, certo? Ô, parça, o que aconteceu aí? O que aconteceu aí? Não, não, não é você nem agora, não. É, calma, calma. Vai virando a cama, pode virando. Aí você vai virando a cama e fazendo isso. Aí eu vou ficar andando assim. É. E eles discutindo, e eu assim. Isso. Faz, Pedro, faz. Aí, bicho. Peraí. Caralho, tem que ficar no meu pé, viado. Saco. Breca, vai batendo no cara aqui. É, caralho, tem que me entender. Não, não, breca, não, breca. Breca tava batendo nele. No breca, aí depois... Breca apanha. Você falou breca, vem. Não, aí eu vou chegar aqui, ó. Aí, eu vou chegar aqui, ó. Tá, ele deu o portão da história. Ele quer ser o Mike Tyson da história. Quem? Quem é o Mike Tyson? Quem? Um lá no outro. Não, não. Eu fiz que você tá saindo da mão aqui, ó. Presta atenção. Ó, você e o cara vai estar fazendo isso. Não, mão, é. Que é bom mesmo, você desviando, pá. Não, presta atenção. Aí o Breca vai me dar um soco. Vou vir aqui com o porpeta aqui, assim, segurando. Eu não, isso é chegada. Era pra ficar assim. Era pra ficar assim. Eu não ia cair, caralho. É,